Oi, Foster. Olá, Alexia. Tudo bom? Tudo e com você? Tudo ótimo. Você tá pronto? Eu acho que eu tô. Você tá com medo desse episódio? Eu estou um pouco, sei lá, com receio, né? Bom, é um episódio muito importante que a maioria dos meus alunos sempre erram e sempre me perguntam como fazer. E Eu acho que talvez seja o episódio mais importante que a gente já fez. sim, eu gosto de falar que é mesmo o problema que os brasileiros têm com o TH em inglês, que É, é o LH em o português. LH em português é um saco que eu odeio, que eu estou aprendendo inglês, aprendendo português há 4 anos já, e ainda estou sofrendo Sim. com o LH. Então eu escolhi umas palavrinhas que a gente pode adaptar Uhum, e tentar tirar todas as dúvidas de uma vez por todas. tá bom. Então vamos lá. Onde a gente vai começar? Bom, a gente vai começar com a palavra trabalhar, Tá. tá? Antes disso, você quer explicar um pouco Vou sobre. explicar junto com a palavra. Tá Então, bom. na hora que você for fazer o LH da palavra trabalhar, Uhum. você vai abrir um pouco a boca, como se você estivesse sorrindo com as duas partes dos lábios e dos dentes separadas. Então, iar. Ligar. Só Ligar. que você vai colocar a língua atrás dos dentes Justamente em atrás cima. dos dentes, né? Então, trabalhar. Trabalhar. É Ligar. isso. Você quer Ligar. explicar em inglês para as pessoas? Yeah, so something that helped me a lot. So with this terrible, terrible sound in Portuguese, which is beautiful once you get it, but it's so difficult, is the word million in English. If you really try to say million, kind of with like a Mr. Burns accent from The Simpsons, or imagine like a Spanish speaker saying million in English. You could say million. I have $1 million. If you really exaggerate million, then you get that lia, lia, lia sound. É, exatamente. Yeah. Então, por exemplo, eu trabalho Eu, com línguas. eu trabalho com línguas. Você percebeu que você sorriu um pouco, colocou a Não, língua atrás isso dos foi uma dentes merda, não. e falou. Eu trabalho com línguas. Perfeito. Perfeito? Perfeito. Sério? Sério, juro pra você, foi a primeira vez em muito tempo que você falou certo. Tá. Obrigado. Você não precisa colocar, tipo, um elogio com essas coisas. Tipo, a primeira vez faz muito tempo. Outra palavra que é muito importante é mulher. Mulher. Então, Mulher. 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 Exatamente, eu estou sorrindo, abrindo a boca e com a língua atrás dos É. dentes. Eu lembro muito, muito bem que quando eu cheguei no Rio, aprendi espanhol antes do que o português, então eu sempre falava mulher. E todo mundo falou, tipo, não, cara, é mulher. Mulher, né? Exatamente. Tá certo agora? Mulher. Mulher. Perfeito. Perfeito, viu? Outra que todos têm que aprender é filho e filha, né? Bom, Não. a gente Daughter ainda não e tem son. filhos, né? Não. Mas, vamos lá. O meu filho, o O meu filho, que tem diferente nesse som? Você não tá abrindo a boca, você só tá colocando a língua atrás dos dentes. Você não está sorrindo. É um som mais fechado. porque não é uma vogal aberta, é só filho. Exatamente. É um som só. Filho. Você não abre a boca. Mas se eu estou falando certo, Tá. filho. Filho. É engraçado porque o meu roommate, né, o meu colega de quarto, Pablo, é a primeira pessoa, na realidade, que eu conheci no Rio, eu sempre chamava ele do meu pai brasileiro, porque ele sempre me ajudava muito com as coisas que eu não podia fazer, porque eu ainda estava aprendendo português, a cultura. Então ele me chamava de filho. Sim. Ele me chama, Ele te chama até hoje. filho. Fala, filho. Fala, filho. Ele sempre entra na casa e fala, tipo, fala, Foster, fala, filho. E aí, tudo bom? Beleza, cara? E daí eu sabia que eu estava falando português mesmo.
Bom, eu acho que uma última palavra, né, pra gente praticar cada vez mais é melhorar. É difícil pra caralho. Ó, viu? Você falou direitinho, é legal. Eu falei isso porque normalmente a gente não gosta de falar palavrões no Karaoke Connection, mas caralho também é uma palavra importante. Sim. Que é Bom, tipo, shit, damn it, caralho. é tipo quando você tá muito com raiva. É, mas Então, enfim, qual foi a palavra? bom, vou falar agora caralho Amor, linguagem. e melhorar. Então, eu preciso melhorar em português. Eu preciso melhorar em português. Melhorar. Melhorar. Perfeito, essa segunda vez. É, um problema que eu percebi faz pouco tempo é com esse som difícil em português, eu tenho a tendência de, tipo, tentar falar muito rápido, para que as pessoas não percebam que eu estou falando errado. E uma professora minha falou, tipo, não, o brasileiro é muito. As palavras são muito Longas. longas, tudo é elongada. Todas são alongadas. A gente gosta de falar Sim. cada parte da palavra. É. Então, às vezes, quando eu estou no Rio, todo mundo me pergunta se eu sou de Portugal. E eu acho que foi por isso que eu estava fechando muitas palavras e falando muito rápido. Tipo, tá bom, mulher, eu trabalho com isso, mas muito fechado e rápido. Sim. Mas eu trabalho pra caralho, cara. Você precisa melhorar o seu inglês para comer milho. Essas coisas, né? E uma expressão que todo brasileiro fala é olha só. Olha só, Então, olha só, olha só. olha só. Eu tô fazendo o mesmo movimento com a minha língua atrás dos dentes de cima, só não tô abrindo tanta boca. Então, olha só. Olha só. Perfeito. Então, Tô falando certo? nossa, olha só aquele passarinho. É. E às vezes só, tipo, olha, ó, Ó. olha. É uma coisa que o brasileiro fala muito. Uma coisa tão simples, mas tão complicada ao mesmo tempo. É praticamente uma palavra inteira, não são duas. Então, olha só. Mas esse som realmente vocês usam com tanta frequência que não pode falar, não pode dominar o português brasileiro, qualquer versão do português, sem falar o LH. Exatamente. Então, eu espero que depois desse episódio vocês consigam melhorar o LH de vocês. E a gente se vê no próximo episódio. Exatamente. Depois do episódio, vocês vão estar falando português pra caralho! Mas precisa de muito trabalho. Muito bem! Isso. So proud. Então, até a próxima. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau.